E aí pessoal, João Gomes do canal da Minhoca. No vídeo de quarta-feira agora, 11h30 da manhã, tem uma história muito bacana. Trata-se de um vídeo que eu fiz em 2004, quando eu fui convidado para fazer um vídeo de uns garotos que tinham uma banda formada por instrumentos de material reciclado, né? E aí eu fui convidado para fazer esse vídeo. E em 2014 eu resolvi pegar esse material que estava no meu computador e publicar na minha página do Facebook. E recentemente o Facebook me reenviou e eu aí agora vou colocar no meu canal da Minhoca de hoje. E fiz uma coisa ainda mais bacana, que é indo atrás daquelas crianças para poder, que hoje evidentemente adultos jovens, para poder dar um depoimento de como é que estão a vida deles. Então vocês vão ver no vídeo de hoje aí, além do clipe deles que eu gravei em 2004, vocês vão estar vendo também um depoimento de como eles estão na vida adulta de hoje, tá bom? Compartilhe, se inscreva em nosso canal, dê um likezinho aí e comente o que você deseja estar vendo nos nossos vídeos. Falou? Um abraço para todos. Oi pessoal, meu nome é Layla. Eu era cantora da banda que eu e meus irmãos tínhamos, né? Que era o Rasta Chinela. Que era bem conhecido em Seabra, né? A gente tocava nas praças, brincava, se divertia e tudo, né? Olá gente, Tio Rocha falando, eu tô aqui para dar um depoimento sobre um vídeo, a respeito de um vídeo que João Gomes, ele resgatou lá do passado e trouxe agora atualmente pra gente. E onde é um vídeo onde tá eu e os filhos de Cosme tocando, se divertindo. E a pergunta que João me fez é se a gente tinha seguido nesse caminho, né, da área artística. Hoje eu tenho meu trabalho e segui também, né, nesse caminho. Eu tenho um projeto, né, que é o Tio Rocha, tenho uma banda e seguir os caminhos da área artística também, né, conciliado com o trabalho e tudo mais. Então eu estou aqui para dizer que aquela época sim era verdadeira, onde as crianças se divertiam de verdade, todo mundo mulambento. Mas se divertia de verdade e até hoje são meus amigos. Né? Eu acho que dois deles são pais, já são pais. E Layla, que é a cantora, eu perdi contato. Mas é isso, eu tô aqui para dizer que sim, eu faço parte daquele vídeo super legal e divertido, tá bom? Tchau. Começou com as latazinhas velhas, batendo lá na praça para ganhar um dinheirinho, que ele fazia lá, aquelas brincadeiras na praça. E aí, o pessoal até que gostou, irmão. Aí, de repente, João passa lá em casa, falou, cadê os meninos da latinha aí? Deixa eu fazer uma brincadeira com eles aí. Aí, de repente, João da Minhoca começou a filmar aquilo ali. E eu achei até engraçado. Bora! Latinha, velho, foi eu que fiz, João. Os corinhos de fiz corinho desse negócio de pet. Acho que é esse corinho de pet. Aí abri aquele negócio de pet aí, fiz os corinhos pra eles bater. Porque eu não tinha condição de comprar uma bateria, verdade. Eu não tinha condição de comprar um tamborim pra eles, umas coisinhas pra eles fazerem. Resultado, hoje o outro já tá grandezinho, já tá cantando aí, que chama Jean Moreno, né? Já tá cantando, a menina. Ainda tá, não tá aqui não, a menina tá em São Paulo, a menina. Mas começou assim, eu com sofrimento danado naquele tempo, uma dificuldade muito grande, não podia comprar nada. Naquele tempo eu passei uma dificuldade muito grande com aqueles meninos, são quatro filhos, não é brincadeira o cara ganhar quatro filhos sem ter um salário, sem ter nada. Sim. Não é brincadeira, então foi o jeito de eu fazer um improviso aí. Mas daquela época mudou muita coisa, gente. A minha mãe e a minha irmãzinha recém-nascida faleceram, né? E foi uma época muito difícil, foi muito mesmo. Mas a gente conseguiu superar, né? Com bastante tempo, mas superamos. E hoje eu trabalho com estética e não desisti da música, gente, tá? Agora eu tô cantando nas horas vagas, tô ensaiando bastante. Boa noite, aqui quem fala aqui é Diego, né? Um dos filhos de Cosme.
E eu quero dizer a vocês, falar um pouquinho de nós. Naquele tempo, era uma alegria. Uma alegria tanto que a gente batia a bateria, que eu era percussionista. Se você chegar a ver no vídeo aí, esse bate cabeludo, baterista é Jean, esse é meu irmão também. E o segundo é eu, o terceiro é Ítalo, filho do finado de Rogério Veloso, entendeu? E aí, essa que tá na frente é minha irmã, chamada Laila. Essa aí foi, eu me lembro assim, não lembrava a data, quando foi surgida essa gravação. Aí, o nosso amigo João que nos lembrou essa data que foi gravada, entendeu? E aí foi uma experiência que a gente teve daquela juventude. Era uma coisa que a gente ficava muito feliz. Eu sou grato a isso, né? Porque a gente, quando era pequeno, a gente gostava muito de fazer essas coisas. De tocar, e hoje eu, na verdade, não sou nem percussionista, hoje eu sou tecladista. Nossa vida hoje é, meu irmão é cantor, né? Minha irmã também está em São Paulo, ela também canta também. E o que eu tenho a dizer a vocês, que esse vídeo, eu fiquei muito feliz que esse vídeo está sendo gravado. Valeu, galera, brigadão pela força. E beleza, meu? Valeu, João! Eu agradeço a você, João. Eu agradeço de coração. Que Deus dê tudo bom pra você, que pelo menos saiu no mundo aí, meus filhos. Eu queria que saísse. Né? Tá pronto. É. E aí eu agradeço a você de coração e o povo que estão compartilhando aí também. Agradeço também de coração. Muito obrigado por tudo. E eu quero agradecer ao João por gravar a gente naquela época. Foi uma única das lembranças que eu tive. Foi umas, porque, gente, é muito difícil. Ainda mais naquela época que as câmeras é difícil ter, né? Celular pra você poder gravar era difícil. E a câmera que ele tinha era aquelas câmeras profissionais, então a imagem tava boa do vídeo, vocês podem ver isso. E eu vou cantar um pedacinho pra você da música que eu cantei no vídeo, tá? Oh, eu te amo. Oh, eu te amo, meu amor. Oh, eu te amo. E o meu sangue ferve por você. Rasta chinela pra vocês. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau. Rasta chinela.